Bom dia. Bom dia. Bom dia. Eu sou a doutora Nise da Silveira, o doutor Nelson está me aguardando. Pode sim. Eugênio. Doutora. Estava aguardando a senhora, doutor. Ótimo. Quero me acompanhar, por favor. Pois não. O refeitório agora é do outro lado. Aqui fica a ala feminina e a ala masculina. Pode abrir, por favor. Aqui é o pátio que a senhora já conhece. A gente solta os pacientes conforme status em horários diferentes. Quando os mais violentos estão soltos, ninguém entra. Vamos, doutor. Como eu ia dizendo, o método é resultado de uma longa pesquisa realizada pelo português Egas Muniz, que inclusive recebeu o Nobel de Medicina. A psicocirurgia é indicada a doentes psicóticos, que em estados obsessivos apresentam alto grau de agressividade, que os incapacitam completamente para a conduta de uma vida social sadia. O método cirúrgico é realizado por meio de trepanações bilaterais feitas na região frontal inferior. Aqui, o tálamo e o corte. Essa substância branca dos lóbulos frontais, interrompendo as conexões. Senhores, os resultados são amplamente satisfatórios. Estamos falando de pacientes que antes eram responsáveis pela destruição de suas famílias e hoje convivem harmoniosamente com elas. Aliás, nos Estados Unidos, o Dr. Walter Freeman descobriu uma ferramenta um tanto quanto inusitada e barata para realizá-la. Um picador de gelo. O que lhe permitiu curar milhares de pacientes num curto espaço de tempo. Graças à lobotomia, hoje a psiquiatria é uma especialidade médica. Obrigado, senhores. Bem, eu queria aproveitar esse momento para apresentar a doutora Nise da Silveira, que retorna hoje às funções de psiquiatra neste hospital. E dando continuidade ao nosso ciclo, vamos ouvir agora a palestra do doutor Marcelo Mourão, que vai nos falar sobre eletroconvulsoterapia. Doutores, a eletroconvulsoterapia é o que existe de mais moderno no tratamento da doença mental. O método foi desenvolvido na década de 30 e consiste na indução à convulsão através da eletricidade. Por gentileza, podem trazer o paciente? Esse paciente sofre de esquizofrenia. A maioria dos casos
Vinícius, que era resistente a todo tipo de tratamento, desapareceu após esse procedimento. É, por favor, pegue os eletrodos. Como vocês podem ver, os eletrodos podem ser usados uni ou bilateralmente. Depois é só ligar e apertar esse botãozinho aqui. A confusão pode durar 30, 40 segundos, dependendo. Ah, é bom lembrar que o paciente não deve se alimentar nas 2 horas que antecedem o procedimento, porque pode provocar vômito. Temos tido excelentes resultados, tanto na catatonia, quanto em quadros esquizofrênicos agudos. Desculpe, doutor. Como é determinada essa dosagem? Doutora, a carga deve ser suficiente para a perda da consciência e a convulsão. E o quanto é o suficiente? É preciso avaliar cada caso. Nesse caso, por exemplo? Algo por volta de 30 amperes. E como é que o senhor chegou a essa conclusão, doutor? Na prática, doutora. A senhora vai se acostumar. Eu não acredito em cura pela violência, Nelson. A ciência evoluiu muito nos últimos anos. O sucesso da lobotomia no hospital é de 90%. Um índice igual ao dos melhores centros cirúrgicos da Europa e da América do Norte. Eu não sou capaz de fazer aquilo. Nise, então você não pode clinicar. Olha, tem um setor que é acomodado pelos enfermeiros. A verba é pequena, mas eu acho que dá para fazer alguma coisa. Eu sei. Está muito aquém da sua capacidade, mas é o que resta no momento. STO, Setor de Terapia Ocupacional. Tem muita coisa para fazer nesse país. Em vez de ficar fazendo recreação, divertindo o paciente. Nise. Terapia ocupacional. Você sabe o que é isso, Nise? Você sabe o que é isso? É comprometer a sua carreira, hein? Não, estou ligando a mínima para minha carreira, mas... Até porque essa é a única alternativa para eu continuar no hospital. Nise, ninguém dá importância para esse setor. Não é à toa que é administrado por serventes. Olha, Mário, quem se preocupa muito com o que os outros dizem acaba deixando de viver, sabe? Eu sei o que é melhor para mim. Eu quero trabalhar. Ah, outro dia o Lord Byron urinou no meu paletó, hein? Ah, mas você não devia falar isso, não é verdade? Nossos gatos são educadíssimos, Mário. Tá bom. Vai! Levanta! Levanta!
Bom dia. Bom dia. Bom dia. Não sei se vocês foram comunicados, eu sou a doutora Anise da Silveira. A partir de hoje, eu comando o setor. Puxem umas cadeiras, por favor. Sentem-se. Estou bem de pé, doutor. Você é a... É a Ivone, doutora. E o senhor? Lima. Eu quero começar entendendo o que é que vocês fazem aqui. A gente coloca os pacientes para costurar. Bota os malucos para trabalhar, eles. Fazer um remendo, limpar a latrina, dar uma varridinha. Estou perplexa com a situação desse hospital depois de tantos anos afastada. Mas eu conto com vocês para transformar esse lugar num ambiente ao menos agradável. Certo? Lima, você pode começar retirando os entulhos. Ivone, tem algum material de limpeza? Tem, doutora, sim, minha função aqui não é fazer faxina não, tá? Bem, Ivone, então, somos nós duas. Um balde, uma vassoura. Desperdício do homem que é. O homem que decide o que é lixo. O homem decide o que é lixo. Lixo de fundo. Decide o que é lixo. Lixo não é lixo. Mas o que é que você tanto procura aí no lixo? Como é seu nome? Semente não é lixo. Semente para ser plantada, semente para ser plantada. A gente vai ser plantada, não precisa plantar no lixo. Semente para ser plantada, não precisa jogar no lixo. Lixo. O homem decide que o lixo é lixo. O homem que decide que o lixo é lixo. O homem decide que o lixo é lixo. Bom dia. Com licença, senhores, por gentileza. Eu preciso de um minuto de sua atenção. Eu estou assumindo a sessão de terapêutica ocupacional e gostaria de saber de que forma eu posso colaborar com os doutores. Que tipo de colaboração, doutor? Eu estou pensando em introduzir novas atividades que auxiliem no tratamento. Nesse formulário aqui, os doutores prescrevem a terapia de acordo com as necessidades de seus pacientes. Aqui atrás, indicam os seus objetivos e daí em diante é por minha conta. Eu tenho certeza que muitos se beneficiarão. É, uma costurazinha não pode fazer mal a ninguém, não é? Terapia ocupacional, doutor. Ah, desculpa, eu usei o termo errado. Eu estou pensando em fazer... Eu tenho que ir, doutora. Eu tenho muitos pacientes para tratar. Depois a senhora me explica. Não pega isso, bota aí.
Sejam bem-vindos. Entrem. Entrem. Não mexam em nada. Tira a mão daí. Não pode mexer aí. Vem pra cá. Lima. Lima, levanta daí. Vamos sentar aqui no chão. Vamos. Eu quero fazer uma roda para que todo mundo possa se ver. Doutora, o que, que eu faço? Vem vontade. Pô, vem pra cá. Vem pra cá. Aqui. Eu quero dizer que o meu nome é Nise. A gente precisa organizar só um pouquinho. Eu preciso saber um pouco de cada um de vocês para que a gente possa começar. Senta, mano. Já falei. Vamos sentar. Vou parar duas vezes. Senta. Lima. Silêncio. Lima, deixa ele em paz. Senta aí. Deixa. Mas, doutora, aqui, não quero obedecer. Ivone, deixa que eles fiquem à vontade. Não precisa mais ninguém sentar. Deixa que eles façam o que eles quiserem. Você pode entrar. Como é seu nome? O doutor, esse é de um... Eu sou Carlinho, Carlinho, Carlinho. Carlinho, sertanejo, sertanejo. Sertanejo também sertanejo, pode sertanejo, sertanejo, pode. Pode. Sertanejo, aqui, sertanejo. Pera de Deus, esqueci. Senta, mano. Eu não sou maluco, eu não sou maluco. Quer sentar, mano, Zé? A loucura que entra em mim. A loucura que entra. Ajuda o Lima, senta aqui. Eu não sou como você. É cada fibra do meu corpo que está me... Cada fibra do meu corpo. Chamou Zé dos infernos. Cada fibra do meu corpo. Ouça, observe. Senta, Otávio. Calha a boca. O que eles falam aqui? Cada fibra do corpo que está... Tem que servir de meditação. Isso aqui é matéria-prima do nosso trabalho. Ouça. Observe. E cale a sua boca. Terça-feira, a minha madrinha vem aqui me pegar. Carlinhos. Você não quer plantar essas sementes ali fora? Semente lá fora. Semente para ser plantada. Semente é vida, que gera vida, que gera fruto, que gera semente, que gera vida. Semente para ser plantada. Senta nele, aqui. Bom dia, Eugênia. Bom dia, doutor. Eugênia, você sabe dizer se essa mulher dorme sempre assim? Não sei, mas já faz 2 dias que ela não sai da cama.
atende essa paciente? Adelina, por que é que você não saiu para o pátio? Não entendi, desculpa. Você está sentindo alguma coisa? Alguma dor? Que bonita, Adelina. É sua? Desculpe, Adelina, eu não tive intenção. Eu queria saber. Sai! Sai, capeta! Adelina! Sai! Adelina! Sai! Adelina é violenta, doutor. Chega. Tá bom. O que foi que aconteceu com aquele ali? Outro maluco deu nele. Um animal que tem aqui chega a babar. Já botaram o bicho no cofre de novo. Cofre? É, ele vive lá. Porque se deixar ele solto, ele é capaz de matar um aqui dentro, né? Sabe o que é isso aqui? Uma bola pra gente brincar um pouco. Vamos brincar um pouquinho? Lúcio, olha aqui, olha. Vamos jogar a bola, Lúcio. Olha. Vem aqui me ajudar, por favor. Desculpa, eu não posso descer, doutora. Perigoso a senhora ficar aí. Como é seu nome? Almir. Você não teve infância, Almir? Tive. Será que você pode descer para jogar um pouco conosco? Um instante. Vamos jogar um pouco, vamos brincar. Vamos. Ótimo. Aqui,
O setor todo, só para a senhora cuidar, e a senhora vai se meter em assunto que não é seu. O coitado já estava naquela solitária há 2 dias e 2 noites, Dr. Nelson. Trata-se de um psicótico com alto grau de agressividade. Dr. César, ele só precisa ser tratado como um ser humano. Nise, você não tem noção. Ele é muito, muito violento. Dr. Nelson, sabe que pode ser uma boa ideia? Doutora, onde está aquele formulário? Onde é que eu assino? Eu já trabalhei de serralheiro, já trabalhei de um monte de coisa na serralheira, serviço de uma mulher. E eu não tenho que tampar. Não, não. Calma. Otávio, Otávio, não pode mexer, vem aqui. Como vai? Bom dia. Bom dia, sente. Com licença. Doutora, eu tô vendo que a senhora está chacoalhando o abacateiro aqui no hospital. A senhora sabe que eu me interesso por belas artes. Ah, sim? Sim. E me ocorreu lhe perguntar se a senhora não podia ter interesse em fazer aqui no STO um ateliê de pintura. Ateliê de pintura? Uhum. Seria ótimo. O problema é que nós não temos dinheiro, né, Almir? Você sabe, ninguém se interessa pelo setor aqui no hospital. Mão de obra, a senhora já teria aqui. E o material, para a gente começar, eu posso tentar conseguir. O Carlão está trazendo ele aqui por quê? Trazer ele para cá. É bagunça isso agora, é? Quero sossegar nele. Para! Aqui, ó, se não se comportar, tu vai botar no cofre. Animal. Que foi? Tá me ouvindo? Sim. Mas ele tá calmo, doutor. Mas ele tá calmo. Lúcio, como é que você está? Vamos tentar achar alguma coisa interessante, tá bem? Fernando. Fernando. Como é que você está se sentindo? Fernando, como é que você está se sentindo? Para minha sala, se distrair, descansar, quer? Calma, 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 calma. Vou te ajudar. Não é possível. Que bagunça é essa? Que merda é essa? Qual é o problema? Isso é cocô. Ele faz essa porcaria com a própria merda. Depois quem tem que limpar sou eu. Fez essa boneca? Quer passear um pouquinho?
Adelina. Podemos começar a brincadeira. Então, mãos à obra. Nesse instante. Seu Zébio, quer pintar um pouquinho? Não. Um, dois, cara. Sai daí. Pedro. Tá, temos guache, temos óleo, dado, quer pintar um pouco? Não. Só para chamar a inspiração, viu? Ivone, deixa. Eu sou Carlinhos, falei. Morto que fala. Tu tá pelo adivinador do seu que foi na terra, velho. Tu tá pelo. Eu sou bem da luz do que falo de cima da montanha. Tu tá pelo adivinador do seu que foi na terra, velho. Tu tá pelo adivinador. Tu tá pelo adivinador do seu que foi na terra. Tá, vem cá. Doutora? Sim? Tem um paciente aqui que está pintando outro. Atenção. Não? Atenção, Lima, Ivone e Almira. A partir de hoje, vamos evitar o termo paciente. Oi? Nós estamos aqui a serviço dessas pessoas. Nós é que temos que ser pacientes. Eles são nossos clientes, está claro? Tá, cliente, entendi. O senhor estava falando que tem um cliente que está, por favor, está pintando outro cliente. Eu não sei se essa tinta que o senhor amigo trouxe sai. A doutora falou para não interferir. Exatamente, Lima. Deixa os dois em paz. Que bonito isso, Rafael. Ivone, precisa limpar Rafael novamente. Eu falei pra tomar processo! Eu vou te botar na jaula! O que é isso? Corre! Corre! Eu não vou tolerar violência aqui. Foi a última vez. Eu falei que ia dar confusão. Por favor, Lúcio. Isso é culpa da gorda. Volte aqui, por isso Lúcio. Que você misturou homem com mulher. Por favor. Deixar envelhecendo aqui, né? Parabéns pra você, essa data querida, muitas felicidades. Aqui. Foi traduzido para o francês.
Carl Gustav Jung. Me empresta seus óculos? Você desista. Isso. E o preto. Escolhe aí onde é que você quer botar esse preto. O que foi? Que bonito, hein? Quando Carlos foi internado, ele disse que via Deus nos raios de sol que incidiam no espelho do quarto dele. Ele queria que todos vissem o que só ele estava vendo. Você sabe que em várias religiões orientais, a flor de ouro simboliza a presença de Deus? Jung diz que a psique, assim como todo organismo vivo, ela tem potencial reorganizador, autocurativo, que se manifesta justamente nessas formas circulares. Que essa tentativa de Carlos de reorganização, ela se dá justamente no seu lado místico. Pelo menos agora... Doutora. Marta. Vai. Doutora, essa é a Marta, minha amiga. Ela é artista plástica também. Ela gostaria de estagiar aqui conosco. O amigo falou que os trabalhos são fantásticos. Eu queria conhecer. É, Ivone, me passa esse livrinho clarinho aí, por favor. Olha, eu vou lhe emprestar esses dois livros. Leia de cabo a rabo, quando terminar você volta. Mas por enquanto pode se sentar. E você fica conosco também, não é, Ivone? Sim, senhor. Excelente. Rafael Domingues. Está aqui que ele começou a trabalhar aos 14 anos... Logo depois que o pai abandonou a família. O primeiro sintoma apareceu naquela época. Logo começou a ouvir vozes, ver vultos, ter ideias de alienação, perseguição, descontrole. Bem, ele foi internado aos 19 anos. Hoje ele tem 25. Eu estive conversando com a mãe de Rafael e ela me deu... Ela me deu esses desenhos que Rafael fez quando tinha 13 anos. Bárbara, com licença.
Ele trabalhava num escritório particular como desenhista e chegou a ganhar prêmios. Agora, a única coisa que Rafael consegue fazer são esses tracinhos. Meus queridos, hoje é um dia especial. Por isso eu quero que cada um de vocês escolha uma roupa que achar bem bonita. Quem é que vai ser o primeiro? Eu sou o cara. Pode ir de vestidinho, não, hein? Vai botar calcinha também? Aí também tem mulher. O que, que é? Aí também tem mulher. Pega no meu pau aqui. Pega no meu pau pra tu ver a mulher. Pega. Pega no meu pau. Pega no meu pau. Pega no meu pau. A gente vai formar uma fila aqui. Olha, Que beleza. Vamos embora? Dá-me tuas mãos, por favor. Os teus olhos nos meus, e eles dirão quanta dor vai me causar este anel. Ficou tão triste o luar, vendo acabar o nosso amor. Tudo te manda ficar. Dá-me tuas mãos, por favor. Devagar. Doutora, tomei a liberdade de convidar mais uma pessoa. Vi nos olhos dele que ele queria estar aqui com a gente. Ninguém vai notar a falta dele mesmo? Como é que ele se chama? É o Emílio. Vá se sentar, Emílio. Dá-me tuas mãos, por favor, pois os teus olhos nos meus, e eles dirão quanta dor vai me causar este anel. Ficou tão triste, dá-me tuas mãos, por favor. Ô, Fernando. Rafa, Antônio, sem exagero. Eles não são crianças. Ô, doutora, mas eles estão se espalhando. Ótimo, é isso que eu quero mesmo. Que eles se espalhem, não se espalham nunca. Hoje é dia de se espalhar, minha gente. Quem tá aí? Ai,
pedir um favor. Você pode segurar esse pincel pra mim? Obrigado. Agora eu vou te pedir pra carregar um pouco de tinta daqui pra cá. Semana do bem, adivinador. Vou botar um pouquinho mais de branco. Tu tá pelo adivinador do seu canal. Tu tá pelo adivinador do seu canal. Tá com esse azul, tá? Ficou bom esse verde. A montanha ficou ótima. Tu tá pelo adivinador do seu canal. Até agora, tu tá pelo adivinador do seu canal. Eu tô aqui, parece que ninguém vai trabalhar, não. Doutora, vamos fazer serviço pra essa moça aqui. Divinador, tem agora, tudo é pelo adivinador. Tudo é pelo adivinador. Tá certo, Carlinhos. Marta, venha pra cá, por favor. Fique perto de Rafael. Faz tracinhos. E Rafael, presta atenção aí no seu desenho. Desenha qualquer coisa aí. Desenha uma casa. Um burrinho. Marta, você não pode interferir. Ele vai desenhar o que ele quiser, se ele quiser. O que que eu faço então? Você pode conversar com ele se ele perguntar alguma coisa. O Rafael está desenhando um burrinho. Sei não, hein? Mas pra mim, Rafael só estava precisando de uma musa inspiradora. Marta. A partir de hoje, eu quero que você fique exclusivamente com ele. Não estão assinados. Eu preciso colocar o nome, a data e o número também. Isso é muito, muito importante. Obrigado. Bom dia, Pedro. Professor Carl Gustav Jung. Mestre, no Centro Psiquiátrico Pedro II, no Rio de Janeiro,
existe um ateliê onde os doentes desenham e pintam com a mais completa liberdade. Nenhuma sugestão lhes é dada, nenhum modelo é proposto. Com minhas mais respeitosas homenagens, eu vos envio algumas fotografias de pinturas que me parecem mandalas ou formas aproximadas. Elas foram pintadas espontaneamente pelos esquizofrênicos. E eis que surgem imagens primordiais em suas pinturas, apresentando uma demonstração empírica e convincente da psicologia analítica. Está descartada qualquer possibilidade de influência cultural. Eu mal poderia expressar, mestre, o quanto o estudo de seus livros tem trazido luz ao meu trabalho como psiquiatra, além de muito me ajudar pessoalmente. Com admiração, Nise da Silveira. A gorda vai encolher o pior ali, Lima. Eu achei que você, por ser jovem, tinha uma outra linha de pensamento, Letícia. Doutora Emílson está aqui porque ajuda na lavanderia. A ordem é levar os crônicos incuráveis para Jacarepaguá. Olha isso aqui. Eu quero que você veja isso aqui. E me diga se isso é obra de um crônico incurável. Estou intrigada com as obras de Fernando Almir. Repare essa sala que ele pintou, com os objetos entulhados, totalmente caótica. Depois ele pinta a sala vazia, onde ele estrutura a base da casa. As paredes, o assoalho. Aos poucos ele traz objetos, livros, um aquário. E então, finalmente, ele reagrupa todos os objetos numa estrutura organizada. Eu acho que ele está encontrando seu espaço. Mais um Carlos aqui. Melhor tirar essas mandalas e botar tudo que é Carlos aqui nessa mesa. Fica mais fácil para organizar. Lima, pede para mim aquele Emídio, por gentileza. O que você vai fazer com o Emídio aqui? Aqui é Fernando. Eu pensei em juntar esses dois, doutora. Eles têm muito em comum. Eles não, têm essa coisa impressionista. Não, não, me desculpe, não pode. Não pode. Se não for por autor e em ordem cronológica, perde o sentido. Atenção. Vamos lá. Olha o passarinho. Aceitariam os refrescos? Vocês querem alguma coisa? Um bolo? Uma fatia de bolo, pode ser. Você viu quem tá aí, Marco? Quem? Pedrosa. Mário Pedrosa? Mário Pedrosa, o crítico. Não, Marta. Mário Pedrosa, o maior crítico de arte do Brasil, aqui no hospital. Você já conhece Mário Pedrosa? Estou pronto.
Ah, ele está segurando um dos guerreiros. É o outro guerreiro. É inacreditável. Encontrar obras desse porte num lugar como esse, tudo me impressiona. E como é que eles conseguem transformar esse mundo interno em arte? E nenhum conhecimento técnico. Emídio, por exemplo, era torneiro mecânico da Marinha. Onde é que ele está? Ali. Sentado, usa uma toquinha. Imagine que ele está internado aqui há mais de 20 anos. Sabe qual é o diagnóstico? Crônico, incurável. Com licença, Mário. Doutores, que bom os senhores terem vindo. Finalmente eu vou poder mostrar o meu trabalho. Aceitam uma fatia de bolo? Doutora, nós estamos de passagem. Eu serei breve, prometo. Ao iniciar as atividades do ateliê de pintura, eu notei que a abstração era constante na produção dos clientes. Porém, com o convívio num ambiente acolhedor e livre, como é o caso do STO, começaram a surgir as imagens geométricas, em especial o círculo, a forma perfeita. A esquizofrenia está associada à perda da linguagem lógica. Mas hoje eu tenho certeza que eles estão se comunicando numa outra linguagem. Uma língua esquecida por nós, que nós precisamos reaprender. Essas imagens, doutores, são imagens do inconsciente. Eu li o relatório a respeito dos progressos no setor. Mas uma coisa a doutora não diz. Quando é que um desses seus pacientes vai receber? Doutor César, eu não sei quando eles ficarão curados. E nem mesmo sei se um dia ficarão. Mas eu tenho certeza que hoje eles estão melhores do que estavam antes. Olhe para eles. Olhe o que o seu paciente, Lúcio, está produzindo. Ele nunca estudou desenho, modelagem. Você não foi informado a respeito da melhora em suas atitudes? Francamente, doutora Anise, a nossa obrigação é curar os pacientes e não passar a mão na cabeça deles para confortá-los. O senhor não cura ninguém, doutor César. O senhor usa seus pacientes para suas experiências sádicas. Com licença. E convenhamos que a força é a única vantagem que tem sobre eles. A doutora também faz uso desse hospital para provar as suas teorias. Aliás, é típico de comunistas transformar em humanismo as suas ambições pessoais. O meu instrumento é o pincel. O seu é o picador de gelo. Se fala, conversa com ele, pelo amor de Deus, Aurélio. Conversa com ele. Como vai, Nídio? Tá lembrando de mim? Hã? Nídio, olha pra mim. Olha pra mim. Olha pra mim, Nídio. Sou eu, o seu irmão, Aurélio. Se eu não tiver essa sua de vinte aqui. Melhorou nada. Melhorou. Não, espera, deixa eu falar. Emílio. Emílio, seu irmão está aqui. Conversa com ele.
Conversa, Emídio. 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 Vambora. Meio da doutora que falou, A senhora sabe o que é que essa cirurgia, a lobotomia, vai fazer com o Fernando? Vai destruir uma parte do cérebro dele. Destruir? É, Fernando vai perder a capacidade de se emocionar, de sentir as coisas. Olha aqui, ele no jornal. No jornal? É, o crítico disse que ele é um artista maravilhoso, dona Carmen. Disse? Disse. Posso ficar? Claro. Chega. Foi só uma crise de ciúme, dona Carmen. Isso pode acontecer com qualquer pessoa. Olha as coisas lindas que Fernando está fazendo. Parece a casa da dona Zélia, uma ex-patroa minha. Ele é comigo lá toda semana quando eu ia costurar. Ai, tinha uns 8, 9 anos. Ele adorava ficar sentadinho na sala, escutando Violeta tocar piano. Quem é a Violeta? É a filha da dona Zélia. Ele surtou no dia que ela casou. Pois então. É isso, dona Carmen. Fernando está tentando nos contar uma história que ele viveu. Dê essa chance a ele. A mãe de Fernando retirou a autorização para a lobotomia.
A senhora sabe que isso fere a ética. Não é assim que se age com um colega. O Dr. César é o responsável pelo paciente. Eu não me arrependo. Ele não se importa com o Fernando. Eu fiz o que eu achei certo. O que acontecer com o paciente daqui em diante será de sua inteira responsabilidade. Vamos sentar aqui um pouco, vamos? Olha, atenção aqui na subida, hein? A Lilina, olha. A Lilina. Ajuda aqui, Almir. Devagar. Surpresa! É Jung. Mário, olha isso. Jung? Uma carta? Carl Gustav... Jung, Mário. Olha o que ele diz. Bom, ele acha que eu sou um homem. Jung também é machista. Não há problema. Mas olha que coisa impressionante. Ele disse que ficou muito impressionado com a riqueza das obras, que é raro na produção dos esquizofrênicos. Bom, ele me aconselha a conhecer mais a biografia de cada um desses pacientes. Olha o que ele diz. Me parece que seus pacientes trabalham cercados por pessoas que não têm medo do inconsciente. É que chegou mais um cliente. Quem quer ver? Calma, amigo. Afasta um pouco esse aqui. E já tem dono. Vou dar pro criador de guerreiro. Quer, Lúcio? É minha. Não, limpa a mão. Não vai sujar ele de barro. Ó, não aperta muito não, tá? Cuidado que ele tá com a sapatinha machucada aqui. Doutora? Por favor. Não, você quer entrar? Não, obrigado, estou bem aqui. Doutora, animais não são permitidos no hospital? A senhora tem que dar um jeito nisso antes que nós sejamos autuados. Mas eles só fazem bem aos clientes. Os animais geram afeto. Isso tem feito uma diferença enorme no tratamento dessas pessoas. Esses bichos, eles são imundos, defecam todo o hospital. Está todo mundo reclamando.
Médicos, enfermeiros, serventes. Esses animais funcionam como coterapeutas. Animais coterapeutas. Francamente, a senhora perdeu toda a noção do real. Eu já nem sei mais o que lhe dizer. Se esses animais forem afastados dessas pessoas de uma hora para outra, será uma calamidade. Sarnas, pulgas, mau cheiro, a situação passou dos limites. Como se esse hospital não fedesse desde sempre. Fique sabendo que esses animais tomam mais banho do que os seus pacientes da enfermaria. Doutora, a sua opinião não me interessa. E se essa anarquia não acabar, a senhora será punida. E, por favor, mantenha essa porta fechada. O que é que tem a música, Fernando? Thank you.
dia ela abre. Mas dá muito trabalho. Emílio, ele sempre começa com essas pinceladas bem curtas e a partir delas ele vai estruturando o resto da pintura. São piques. São piques, os piques. Piques. Ele que inventou os piques, essas pinceladinhas. Passamos anos estudando história da arte, métodos, pintores do mundo todo, para um dia me deparar com isso, aqui, no meio de um hospital psiquiátrico. Emílio, você é um dos maiores pintores brasileiros. Eu não sou pintor. Eu sou operário. Mas, enquanto eu estiver por aqui, eu vou pintando. Esse trabalho não é só uma investigação científica, Nise. É também artística. Política também. Eu conversei com muitas pessoas sobre a revolução que você está fazendo aqui no hospital. Nós temos que sair desses muros, Lise. Levar esse trabalho para fora. As pessoas têm que ver isso. Você está isolada, à mercê de seus colegas reacionários. Lise, não é a ciência que vai garantir o seu trabalho. É a arte, é a opinião pública. Já deu hora, vamos? Vamos, tá? Que isso, virou bagunça? Desce. Desce, Otávio. Desce. Bem, já tá na hora de você dormir, tá? Tava falando com a música. Eu volto semana, né? Você volta todo dia. Falando com a música, ó. E tá acabando aqui, já vamos. Tá, depois fecha e entrega a chave pro Luizinho. Tá bom. Vambora, Rafael. Vamos? Vambora, Rafael. Peixinho. Emílio quer voltar para casa. Eu gostaria de entender o que foi que aconteceu entre vocês. A gente era vizinho, né? Não era muito jovem. Tinha certa proximidade entre a gente, assim, mas não era nada muito... Não. Na verdade, eu gostava dele, sim. Gostava, mas aí o Emílio entrou para a Marinha, começou a viajar muito. Aí eu fiquei muito tempo sem vê-lo. Foi mais difícil, sabe? Sim. E você terminou casando-se com o irmão dele. É, mas ele ficou doente, né? Bom, e os irmãos nunca mais falaram direito, né? Por conta disso tudo. E quanto a esse pedido, você acha que levar Emílio para casa pode dar certo? Ah, eu não sei, eu preciso conversar com meu marido, com Aurélio. Ah, doutora, eu acho que ele tá pintando a beça, né? Ele, acho que ele já melhorou, né? Não,
Momento. Ele continua em tratamento. Atenção! Vai sacudir essa briga! Esquenta a fogueira! Homem do lado, mulher do outro! Vai, meu grima! Olha a cobra! Mentira! Eu nunca os vi assim, Pedroia. Imaginando o que os nossos distintos psiquiatras não estão comentando. Parece que o nosso artista está pronto para ir embora. Pode ficar tranquila, doutora, que a gente vai cuidar dele, tá? Mas como é que vocês vão sustentar Emídio? Ele vai viver da arte, né, doutora? Vamos para a festa? Vamos? Vamos? Vamos animar? Rafael. Rafael, olha pra mim. Preciso te falar uma coisa. Aconteceu uma coisa muito boa. Fui aprovada para uma bolsa e eu vou viajar para Londres. Olha a cobra! É mentira! E eu vou ficar um tempo sem vir. Mas eu volto. Viu? Juro pra você que eu volto. Viu? Ivone? Ivone, veja o que há com o Rafael. Marta? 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 O que foi que aconteceu? Falei pra ele, doutor. Eu contei pra ele. Ah, contou? Então agora veja se deixa o coitado em paz. Doutora, eu e o Rafael, a gente... Você e Rafael, não. É Rafael. Só Rafael existe aqui. Está entendendo? Doutora, calma. Eu não estou nervosa, Almir. Meu povo! Vamos acabar com essa choradeira que está atrapalhando a festa. A família está devagar demais. Vamos, gente, anima. Olha a capona esquentando. Olha a cacumba batendo. É o triângulo triangando. Olha que a noiva tá bonita demais. Atenção, atenção, senhoras, senhores. Queria pedir uma salva de palmas para o nosso mais novo velho artista, Emídio de Barros. Emídio, conta pra gente o que, que você vai fazer quando você sair daqui. Boa noite. Eu gostaria de falar para todos os meus colegas que, enquanto eu estiver aqui, eu seguirei pintando. Mas você não vai mais pintar aqui, Mídio. Você vai pintar fora daqui, né? Aqui, no engenho de dentro.
administrador! Onde é que está Lúcio? Por favor, não faça nada com Lúcio. O senhor viu as coisas lindas que ele está fazendo. Ele está se expressando, ele está demonstrando afetividade. Afetividade? Ele quase matou um enfermeiro, doutor. Mas ele foi levado àquilo. Ele não suportou a perda, ele surtou. Por favor, o tratamento que nós estamos fazendo não pode ser interrompido. Doutora, Lúcio é um problema meu. Não se preocupe. Está tudo sob controle. Thank you.
precisa ir. Só um minuto, Mário. Me desculpe, Marta. Tudo que eu não quero é magoar quem eu amo, mas quando eu vejo, eu já fiz. Vá, estude, volte logo, porque nós temos muita coisa a fazer. Senhores, senhores, com licença. Com licença, senhores, por favor. Eu gostaria de dizer algumas palavras neste momento aqui. Senhores, uma das funções mais poderosas da arte é a revelação do inconsciente. E este é tão misterioso no normal como no chamado anormal. As imagens do inconsciente são apenas uma linguagem simbólica que a psiquiatria tem por dever decifrar. Mas ninguém pede que essas imagens e sinais sejam harmoniosas, dramáticas, sedutoras, vivas ou belas, constituindo em si verdadeiras obras de arte. Esta exposição serve, acima de tudo, para mostrar o que a psiquiatria convencional está tentando aniquilar. Senhoras e senhores, lhes apresento a obra dos novos grandes artistas brasileiros: Rafael Domingues, Lúcio Neumann, Carlos Pertres, Adelina Gomes, Emílio de Barros, Fernando Diniz, Otávio Inácio. Gostaria de lhes apresentar também a grande responsável por tudo isso, doutora Nise da Silveira. Há 10.000 modos de ocupar-se da vida. E de pertencer à sua época. Quer que repita a frase? Há 10.000 modos de pertencer à vida e de lutar pela sua época. Estamos pretendendo a recuperação de homens considerados farrapos para uma vida socialmente útil e talvez mais rica que a vida anterior que eles levavam. Chega, minha gente. Vocês me matam. La Chopin, até Trazine deu o agudo mais alto. Até Trazine era uma antiga. Você está gravando isso, seu doido? Hein? Está.